Bom, pessoal, começar o vídeo desse carburador aqui. Eu não vou falar que carro que é agora, mas depois eu confirmo com o cliente que deve ser um Opala ou uma Caravan. Aí eu confirmo com ele certinho, depois eu escrevo aí mais na frente, no decorrer do vídeo, se é um Opala ou se é uma Caravan. Ele deixou aqui pra mim fazer um orçamento, ver como é que tá a passagem de ar aqui nas borboletas, pra fazer uma restauração, né? Mandar dar banho em todas as peças aqui, planar, lavar e possivelmente tornear. Vou tirar a tampa aqui para ver como é que tá as passagens de ar na borboleta. O carburador é do Juan, né? Até escrever aqui para não confundir. Dar uma geral nele aqui antes para fazer uma comparação nele depois. Apesar de parecer que foi lavado não faz tanto tempo, mas está bem enferrujadinho as peças dele, né? Não sei se lavou depois com o tempo parado, preciso ver com ele depois. Vou retirar as peças dele aqui para mandar pro banho, aproveitar que eu já estou mandando um balde hoje. Já aproveitei e mandar um vídeo para ele das borboletas, se vai ter passagem ou não. Vou colocar tudo aqui junto. Então o carburador, como eu disse, né, parece que foi lavado e acho que o carburador foi guardado. Uma sujeira jogada ali no fundo. Isso foi levado até um produto legal mesmo. Parece um produto ideal para lavar carburador. A tampa que eu já tirei os difusores. Os difusores já deu até uma embolorada aqui, ó. Aquele pozinho branco que tem do álcool. Eu vou lavar para poder ficar mais ou menos da mesma cor aqui. Deixa meu número aí pra estar à vontade. Então aqui o segundo estágio está cravado. Chegou a criar um monte de sujeira ali, ó. Faltando a peça que vai aqui nele também, né? Aquela de plastiquinho que faz o retorno dele. Vai a ela e vai uma molinha embaixo pra quando ele tiver fechado, você empurra aqui pra trás, ela volta. Ela faz um movimento pra ele ficar fechadinho, né? Ó, eu empurro ele aqui com a mão, ó. Ó. Ele vai bem travado. Daqui mesmo nem passa. E eu tô acelerando primeiro aqui, não sei nem porquê, né? Porque normalmente a gente acelera quando tá com a pecinha de plástico ali. Como tá sem ela, não precisa nem de acelerar. Ó, daqui ele nem passa. Vou voltar ele aqui todinho. Apagar o flash. Tá bom, essa chave? Isso aí? Chave? Ô Rita! A chave? Falou, falou. Falou. A piqueira aqui eu afastei ela todinha também. E aqui onde regula a lenta e mesmo assim tem muita passagem de ar no primeiro estágio. No segundo, mesmo sujo do jeito que está indo, tem muita passagem de ar, então tem que fazer torneamento. Então, a pessoa que mexeu a última vez fez limpeza, quis até ver com o Juan depois se ele chegou a instalar ou não. Talvez instalou e não deu regulagem, não deu regulagem de mistura, regulagem de lenta, né? Às vezes abaixaram todo aqui e o carro continua acelerado por causa das passagens de ar ali. Então vou desmontar tudo aqui agora para mandar para o Zinco, como eu disse. Eu já volto com ele desmontado. Isso daqui é aquelas peças que eu mandei ontem pro banho de zinco. Vocês viram eu colocando no balde. Acabaram de chegar. Ficaram bem bonitas. A afogadora desmonta tudo, né? Pra poder não quebrar as partes de plástico. Deixo só essa aqui. As mais frágeis eu desmonto. Ficaram bem bonitas mesmo. A válvula kicker dele aqui, ela tá furada, que é do ar condicionado. O teste que eu faço, eu pressiono ela e tampo aqui, né? Ela não pode retornar.
pouquinho aqui. Ó, vou pressionar. Tampo bem tampadinho aqui. O rostinho tá indo pra frente. Bem devagarzinho, mas tá. Coloquei um furinho. Aí não vai funcionar direito. Puxou, tampou aqui e ela volta. Acho que vou até mandar ela pro zinco também. Normalmente, mesmo quando ela tá boa, eu mando. Tampo aqui, dou a tampadinha com chumbinho. Pra não entrar líquido lá dentro. Mas como ela tá furada, acho que eu não vou tampar nada e vou mandar ela pro zinco. Só pra ficar mais amarelinho. Bom, pessoal, voltando aqui com o carburador do Juan. Vocês viram no outro vídeo que ele foi desmontado, né? Agora eu vou aqui tirar a parte de giclagem, agulha de boia, válvula desafogadora para colocar para lavar. Aqui foi arrancado tudo para mandar dar banho de bicromatização nas peças, né? As peças deles estão bem preservadas, né? Não tem desgaste nenhum no eixo. Não tem nenhum ressaltinho, nada, tá lisinho, lisinho. Ficaram bem amarelinhas, estava bem feia antes, né? Mandei kit completo, todas as partes de ferrão. Até o afogador. Válvula kicker. Agora torninho aqui dentro, que tem bastante desgaste, né? Vocês viram no vídeo anterior que tem bastante passagem de ar. Isso aí, da continuidade aqui. Daqui a pouco eu já volto com ele bem diferente. Tô dando uma limpada aqui nos ventures do 3Z, do Juan. Só um minutinho, só um minutinho. Onde dá para prender no torno ali, eu prendo. Onde não dá, tem que ser manualmente. Otávio, atende ele aqui, por favor. No caso, assim. Eu prendo ele aqui assim. Passando onde dá aqui manualmente. Eu vou passando aqui onde dá aqui no forno. Depois eu limpo ali dentro também. E onde não dá aqui depois vai manualmente, né? Eu vou parar de gravar um pouquinho, senão não dá pra limpar aqui direito. Só pra vocês terem uma ideia como que eu faço a limpeza aqui do difusor. Bom, pessoal, vocês viram aí no vídeo anterior eu fazendo acabamento aqui nos difusores, no torno. Tava com muita ranhura aqui, né? Aí fiz aqui o melhor que deu. Ficou zeradinho por dentro também. Aqui por cima, fiz um acabamentinho aqui também na boquinha. Aqui já montei a haste do diafragma. Deu um trato aqui na válvula eletrônica de marcha lenta. E a tampa já deu uma boa adiantada nela aqui. Agora a tampa aqui já está pré-montada. Já encaixei os dois difusores. Ficou bem limpinho ali os tubos misturadores. Faltando só colocar o giclê principal, né? Deu uma polidinha nessa torre de metal aqui da direita também. Foi o boleto do afogador. Aqui eu vou apagar o flash para mostrar para vocês a passagem de ar agora entre as borboletas aqui. Vocês lembram que estava bastante passagem de ar, né? Agora... Segundo estágio lacradinho. Só vai ter ali
o furo do parafuso e ali onde passa o eixo, né? Às vezes passa uma manchinha branca ali onde entra o eixo. Vedadinho, vedadinho. Já dá pra ter uma ideia mais ou menos como é que vai ficar, né? Apesar que falta bastante coisa aqui, agora eu vou montar o diafragma, válvula de máxima. Já dá pra ter uma noção de como que vai ficar. Zerado, né, Juan? Agora já está praticamente pronto aqui. Essa é a última filmagem que eu vou fazer com o olho aberto. Ficou novo de novo. Fim terminado aí o 3D da C20 do Juan. Esse fiozinho aqui é um aterramento, né? Para funcionar essa válvula eletromagnética aqui. E essa outra aqui também do canister. O carburador ficou zeradinho, né? Vocês viram aí no último vídeo ele aberto. Ficou bem limpinho lá dentro. As peças, como eu disse também, acho que no vídeo anterior, foi dado um banho de bicromatização, que foi feito torneamento, embuchamento. Vocês viram que estava com bastante passagem de ar, né? 3D costuma acontecer muito isso, por ser muito grande aqui. E a borboleta ser fina, né? No 2D ser eletrônico também, a borboleta é fina. Os 2D que tem a borboleta, usa a borboleta fina, costuma gastar muito, né? São igual uma faca molada. Aí no caso do 2D, quando usa a borboleta mais grossa, que é o dobro da espessura dessa, aí dá menos problema. Mas enfim, ficou zerado aqui. O prisioneiro por enquanto vai ficar desse jeito aqui, curtinho, que é os que vieram. Mandei dar banho também. Não sei, ele tá em dúvida se vai colocar um maior para se adequar o filtro de ar dele lá. Qualquer coisa ele vai dar um toque pra mim e eu já mudo aqui mesmo. Montei isso aqui mais pra encerrar o vídeo mesmo. Fiz aqui uma limpeza na válvula do canister também. Tava bem feia, né? Agora ficou brilhosona. E ao lado aqui está o irmão dele. Um 2Z, esse daqui. Da GM também. Esse aqui vai pro Cadete Touring do Fernando. Fazendo vídeo dele também pro canal. Não sei se vai ser o que vai sair logo em seguida desse. Do 3D do Juan também já foi torneado aqui. Tava bastante ruim a passagem de ar. Vocês vão ver quando sair o vídeo. Aquele cadete ali, ó. Beleza, então. Agradecer então ao Juan por ter enviado o carburador aí pra gente. A todos os assinantes do canal, fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo.